tinha 35 anos de idade e eu estava definindo uma linha, um estilo que caracterizasse o meu trabalho. Eu tenho ali uma ligação, uma ressonância com o figurativismo expressionista. A superfície ficava como se fosse um afresco. Ela ficava molhada e permitia, então, o gesto, a riscagem. Eu vi na televisão um balé, eu não me lembro muito bem se era o Baryshnikov, e um corpo muito grande de bailarinas, e elas subiam pelos praticáveis com uma ligeireza e caía levemente, então fazia um movimento sinuoso. E a luz era azulada. Então, eu inconscientemente eu interiorizei essas formas. Então, foi aí que começou. Eu fiz o painel em 29 dias, 10 metros. Tal era a força e a coragem, que se não houvesse ali portas, placas, aquela multiplicidade de placas que colocaram, eu teria pintado tudo. A Fulvio eu conheço há muito tempo, assim, de trabalho. Quer dizer, Fulvio veio de Ribeirão. Então, ela veio de lá e aqui ficou. Eu acho que se ela somar tempo de Ribeirão com tempo de Campinas, ela é mais campinense do que de Ribeirão. Nos anos 50, em São Paulo e no Rio de Janeiro, houve um movimento de intensa renovação estética que reverberou nas cidades do interior do Brasil, um pouco mais tardiamente. Então, aqui em Campinas, é muito conhecido o caso do Grupo Vanguarda, né, que tem as suas primeiras atividades, assim, os seus primeiros objetivos, lá por volta de 1958. E que eles, inclusive, atuam de uma maneira determinante para, por exemplo, fundar o Museu de Arte Contemporânea da cidade. Ribeirão é outra dessas cidades do interior de São Paulo cuja vida cultural era muito ativa naquele momento. Eu morava lá e o Lauro, meu irmão, ele trabalhava no DAE, ele dirigia aquilo ali. Ele que me mostrou aquela parede e falou: você está experimentando materiais, você não quer experimentar aqui? Eu criei uma fórmula própria, que produzisse um empaste, que fosse usada por espátulas, né, e vernizes, colas, gesso, vários materiais que produzissem misturados e tivesse uma segurança de durabilidade, estaria por aí.
esse material que eu procurava, mas estava surgindo também a tinta acrílica ao invés do óleo. E ela tinha uma secagem rápida e eu gostava muito desse lado da tinta. O painel de Fulvio, aliás, toda a obra de Fulvio, ela é muito boa, ela é muito respeitada. O painel é um painel que foi feito há um certo tempo e ele consta dentro de uma produção hoje. E Fulvia veio já com carreira formada, tá? Quer dizer, ela não veio para ser artista, ela veio para crescer alguma coisa dentro do panorama da arte daquela época em Campinas. Fulvia veio já com essa bagagem da turma de Ribeirão, que era o Dila, Mestrini, o Vacarini, o Amêndola e outros tantos artistas de lá que, na ocasião, não eram tantos assim, mas eram os artistas que realmente formou a cultura pictórica, o artística de Ribeirão. Tinha um grupo de artistas que eles eram meus professores. Até eles eram do tempo, na época do Biojone, do Grupo Vanguarda aqui. Nós lutamos para criar, junto do professor Amêndola, que foi meu colega depois, do Bassano Vacarini, nós ajudamos a criar a Casa da Cultura lá em Ribeirão Preto. E também ia na prefeitura frequentemente conversar com o prefeito para que fosse criado o Salão de Arte de Ribeirão Preto. A gente lutava muito para que a arte fosse... esse professor Vacarini, ele era da Academia de Brera, lá em Milão, onde eu fiz um estágio mais tarde. Ele vinha com ideias novas, ele foi aluno do Marino Marini, e Marino Marini era futurista. Então, não havia nada de acadêmico ali. Anos mais tarde, em 2008, que ocorreu a restauração, é que eu entendi o que eu tinha feito. Quer dizer, veio ali uma tradução, que era o marrom era o lodo, era a água impura. Depois eu criei um acrílico, um círculo amarelo, e ali, na minha cabeça, era um filtro por onde passavam as figuras, até chegar nos azuis e atravessando outro círculo azul de acrílico, e ali ela se libertava. Então eu pensei, isso é um balé das águas, as cabeças são as gotas, e a parte em que as figuras se liberam, atravessando o azul, é a água pura, pronta para saciar a sede. E mais ou menos assim eu pensei. Eu queria dizer que a Fulvia, 40 anos atrás, ela deixou uma marca que até hoje se faz atual, né? Então é um painel que mantém a sua atualidade em termos estéticos, porque é uma obra de arte que até hoje surpreende, cativa, atrai, e evidentemente também em termos políticos, eu diria, no sentido mais amplo do termo, que é o que diz respeito à ideia de que a necessidade da gente tratar, né, dessas águas, da necessidade da gente cuidar do ambiente onde vivemos. Então eu vejo esse painel assim como uma obra que tem o seu lugar e que deveria, de certa forma, até ter mais visitas, chamar mais o público, né? O público deveria tomar mais ciência
de que naquele lugar tão escondidinho há um trabalho desse porte realizado por uma artista que atua de maneira tão determinante na cidade de Campinas. Eu fiz a capa de Vila Lobos, com a execução ao piano, por Fernando Lopes. Então, era uma amizade muito boa. Assim, ele me falou sobre a música, sobre Vila Lobos, para surgir aquela figura da capa do álbum. Desde pequena, desde pequenininha, vamos dizer pequenininha, minha irmã, a Fúvia, pintava. Carvão no chão, na calçada, sempre fez isso. Então, ela vem demonstrando amor à arte pictórica desde o início da sua vida.